Toyota Alfa de 2.5S Type Gold, o carro que faz você se sentir em casa. Não é à toa que essa edição da Alfa se chama Type Gold. O brilho chama a atenção dos olhos, é elegante e o design dinâmico envolve, acolhe. O espaço interno é amplo e confortável, faz você se sentir em casa. E a flexibilidade de mudar os bancos permite modular desde um lounge executivo, configurar compartimento de bagagens grandes ou até mesmo opcional para 8 passageiros. Sem contar que é a maior alegria no meio ambiente, pois alcança excelente eficiência de combustível. Você pode adquirir agora mesmo esse carro com condições diferenciadas para o financiamento através do grupo Sun Service. Aqui é possível você comprar carro zero quilômetro com todas as garantias direto da montadora, que são 5 anos de garantia do carro e 3 anos de chaquem. As taxas de juros aplicadas aqui é a partir de 1,9% ao ano e o financiamento convencional pode ser feito em até 120 vezes sem entrada e sem bônus. Simulação para você entender na prática. Esse modelo zero quilômetro custa R$4.900.000. No financiamento da loja com taxa 2,9% ao ano em 120 vezes, as parcelas mensais ficam a partir de R$47.000. É muito importante na hora da compra você ter clareza dos juros que estão sendo aplicados para você não ter complicações futuras. Outro diferencial do grupo Sun Service é que você tem todo o suporte e atendimento em português por uma equipe comercial que trabalha na empresa. Não são apresentadores, são funcionários direto da empresa para proporcionar a negociação muito mais clara e segura. O grupo Sun Service também oferece um novo sistema de financiamento que não precisa ter visto permanente e nem fiador. É uma super oportunidade para você adquirir agora mesmo o tão esperado carro zero quilômetro. Então o que você está esperando? Vem realizar o seu sonho!